E aí, galerinha, voltamos para mais uma aula de geografia de Rondônia. Estou aqui o professor Rogério, o professor Jorge. Quem mais, professor Jorge, está conosco? Ela, a Aldelinda. Quem é a Aldelinda, professor Jorge? É a melhor intérprete do estado de Rondônia, meu amigo. É a intérprete oficial da geografia de Olha aí. Rondônia. Não tem para ninguém, é só a Aldelinda mesmo, galera. Então a gente volta aqui para ter esse encontro com vocês, para falar um pouquinho mais sobre o nosso estado, comentar um pouco sobre todo esse processo de evolução, tanto do estado de Rondônia, como de certa forma também em outras partes dentro da nossa Amazônia Legal, né, professor Jorge? É isso aí. Então vamos lá na tela observar a agenda da nossa aula 12.1. Vamos falar sobre a evolução, colonização amazônica, citando aí o ciclo da cassiterita, que foi importante, né, para o nosso estado. E até hoje, professor Jorge, a cassiterita tem uma grande importância porque Rondônia ainda exporta muita cassiterita, é destaque a nível Brasil. Certeza. Beleza? Vamos falar sobre as colônias agrícolas, que foram importantíssimas, que já até vimos em aulas anteriores, para o processo de ocupação bem mais intenso dentro do nosso estado de Rondônia. Falar sobre a abertura da BR-364 e também o ciclo agrícola, professor Jorge. Perfeito. Tranquilo? Tranquilo, Vamos está lá. curado. Olha aí, professor Jorge, agora então a gente vai falar sobre o ciclo da cassiterita, certo? É isso aí. Muito importante aí também para a história do nosso estado. Isso, a história e a geografia, Com né? certeza. Porque quando a gente fala em ciclo da cassiterita, a gente remonta a um tempo em que esse espaço geográfico estava de uma forma e depois houve um fluxo de pessoas para cá. Com certeza. É isso? E olha só quando será o início desse ciclo. Lá por volta de 1958, Rogério. Exatamente. Rogério, diz um fato muito importante que aconteceu em 1958. Vamos ver se tu lembra. Vamos lá, deixa eu lembrar. O Brasil. Do Brasil. Agora eu não É. lembro, professor Jorge. Porque em 1958 eu ainda era nascido, É isso professor. aí. Pelé tinha 17 anos de idade. E aí, conta essa Ele história. foi campeão do mundo. Ah. Pela primeira vez o Brasil foi campeão do mundo, em 1958. E aí, aqui em Rondônia, eles estavam descobrindo aí nos primeiros aluviões de cassiterita nas áreas de seringais. Ou seja, deixa de ser extrativismo vegetal para se tornar um extrativismo mineral. Muito bem. E é uma área de garimpagem que vai induzir um fluxo migratório de diversos estados brasileiros para cá. Exatamente. E como era essa garimpagem? Essa garimpagem, Rogério, era manual. E essa garimpagem, ela exigia 50% da mão de obra que existia aqui, só para garimpagem, meu amigo, porque era manual. Manual. Então era muita gente trabalhando de forma manual e era 50% da população economicamente ativa. Olha aí. E aí a gente consegue visualizar o seguinte, a partir dessa informação, professor Jorge, Fala aí. que as relações econômicas, as relações, vamos colocar, históricas, elas acabam sendo dinâmicas, né? Exatamente. Porque em 1958, nós temos aí 50% da população economicamente ativa do estado trabalhando com a extração da cassiterita, que é esse mineral. Então, a maior parte da população nesse período aqui em Rondônia trabalhava no setor primário. Então, a maior parte dessa população era do setor primário, né, professor Jorge? Só relembrando que nós estamos iniciando um novo ciclo, né? Exatamente. Cassiterita, e aqui estava um grande vazio demográfico. Com certeza. Então, quando souberam desses aluviões de cassiterita, o pessoal começou a olhar para Rondônia de novo. E Exatamente. vieram pessoas de todos os estados do Brasil. Partiu Rondônia. território federal De de Rondônia. Rondônia nesse período, Vamos né? lá. Bora, galera. Bem interessante essa questão aí do fluxo, né, professor Jorge? Terminamos até a aula passada, falamos sobre essa questão aí do abandono após o segundo ciclo da borracha, né? Isso. E aí a gente inicia agora um novo ciclo
de migrações aqui para o estado de Rondônia. Beleza, ó. Então em pouco tempo Rondônia torna-se um dos maiores produtores de minério de cassiterita do Brasil. E aí é o seguinte, Rogério, Rogério, vou fazer uma pergunta para ti, tu já pegou uma cassiterita na mão? Não. Não? Cara, ele é muito pesado, mano. Eu imagino. Cara, ele um pedacinho assim, ó, de, sei lá, uns 10 centímetros de diâmetro, cara, ele é mais de um quilo. Eita. É muito pesado. Rogério, e agora a gente vai ter um problema em Rondônia. Ao mesmo tempo que esse minério ele estava dando lucro, nós não tínhamos como escoar essa produção. Não tinha como tirar. E praticamente a gente está falando de uma localidade que era a selva, Rogério. Exatamente. E só saía daqui por aeronaves, meu amigo. Você imagina? Tirava todos os bancos do avião para caber um monte de cassiterita. Olha só o desperdício que era de dinheiro, a logística grandiosa que tinha que ter um avião, um piloto, para levar a cassiterita para outros lugares para vender. Beleza? Então, ó, a gente precisou, depois que viu que ficou grande a produção de cassiterita, a gente teve a necessidade de melhorar o escoamento dessa produção. E aí fez necessária a abertura de uma rodovia. E aí inicia a abertura da BR-29. Olha, bem interessante essa segunda parte, porque então a BR ela foi pensada, né, professor Jorge, por conta aí do ciclo, né? Isso. A necessidade do escoamento da produção da cassiterita. Isso. E depois ela vai se tornar a BR-364. Muito bem. Só lembrando que, geograficamente, a localização da BR-364, a antiga BR-29, ela vai fazer percorrer ali a linha telegráfica. Muito bem. De Rondon. Exatamente. Lá no século passado. Exatamente. Muito bem. Beleza, Rogério. Olha só como é que saía a cassiterita aqui de Rondônia. De avião, meu amigo. Era caro, só para você ter uma ideia. Um avião para pousar e para descer, ele é caro. Pagar piloto, pagar... Com certeza, né? Uma aeronave, peça é cara, não é isso? Mecânica, então, era um custo muito alto. Exatamente. E ainda assim dava lucro? Imagina, né? Pois é. Beleza. Então, ao lado desse fluxo, também chegaram ao território migrantes agricultores. Olha, isso é bem interessante, né? A gente vai verificar uma nova configuração aqui nessas terras do antigo território federal de Rondônia. Então, e foram criadas novas colônias agrícolas em Porto Velho, implantadas até o final de 1960. E por motivos maiores, essas colônias não prosperaram. Pela baixa o quê? Fertilidade dos solos. Que a gente falou na aula passada, né? Exatamente. 58% lato solo. Exatamente. Então, olha só. E aí a gente consegue verificar isso. Em 1960, solo não adequado e a população, muitas das vezes, não tinha o recurso necessário e nem conhecia a técnica para a melhoria do solo. Isso, né? E não tinha técnica, não existia ainda as instituições, os órgãos governamentais. Exatamente. Que fomentava essa produtividade agrícola. E a impossibilidade de concorrência do garimpo. Então, além da situação natural, que era o solo do estado, né, do território da época, e aí tinha muita gente que não queria trabalhar com a questão da agricultura, porque o que estava dando dinheiro, o auge da época, era garimpo. O garimpo, né, professor Jorge? Isso aí. E aí, ó, em 1971, mais precisamente 31 de março, o Ministério de Minas e Energia do Brasil proibiu a garimpagem manual, sob a alegação de que a exploração mecanizada era economicamente mais rentável. Isso vai gerar um problema, Rogério. Exatamente. Vai gerar um problema, porque ela privilegiou, essa medida privilegiou o quê? Empresas. De grande porte. De grande porte. E aí aquelas pessoas simples, aquelas, o indivíduo, o garimpeiro,
ele ficou prejudicado. Exatamente. É isso? E então, eram empresas de grande porte e olha só. Multinacionais. Multinacionais, vindo de outros lugares do mundo. É isso? Exatamente. E aí, ó, elas, propriamente, ironicamente, também encerrou o ciclo da cassiterita, porque deixou de quê? De circular riqueza aqui em Rondônia. O resultado econômico da exploração passou a ser aplicado fora do território. Ou seja, o dinheiro que era para ser investido aqui, que o garimpeiro ia ali, lá na taberna, ia comprar o rancho dele para alimentar a família, isso parou de existir. Exatamente. Porque o dinheiro a empresa pegava e ia investir no seu país. Exatamente. Ia a maior parte do lucro para a sede da multinacional. Uhum. E aquele trabalhador, que era a minoria que trabalhava aqui, nem sempre morava mais dentro do local. E injetava dinheiro lá na economia do local onde ele morava, né, professor Jorge? Contraditório, né, Rogério? Porque ao mesmo tempo que gerou desemprego, sofrimento para algumas pessoas, principalmente os garimpeiros, né? Mas ela significou um primeiro impulso industrial também para Rondônia. Exatamente. Naquele momento. Com certeza. Porque ela também fez com que o Rondônia se tornasse um dos maiores produtores do Brasil, com 10 mil toneladas de cassiterita, representando 67% da produção nacional. Alta produção, Alta produção. Exatamente. Né? Então, ao mesmo tempo que fez bem para a indústria de Rondônia, por outro lado, social, não fez bem para aquele que fazia a garimpagem manual. Exato. Que é aquele garimpeiro, aquele indivíduo pobre, aquela pessoa mais simples, né, que não tinha muito recurso. E aí a gente já consegue identificar em Rondônia um tipo de desemprego bastante estudado na geografia, que é o desemprego estrutural. Exatamente. A substituição do homem por máquinas. Isso. No ciclo da cassiterita. Exatamente. Então, olha só, a gente traz informações sobre o ciclo da cassiterita com informações de 2019. 2019, Rondônia ocupou a primeira posição entre os produtores brasileiros do minério de estanho, que é a cassiterita, com 11,4 mil toneladas brutas e pureza de 74,58%. E essa informação também é importante, querido aluno, não esqueça que o Bom Futuro, garimpo de Bom Futuro, é a maior mina de céu aberta do mundo. Muito bem. Olha só, Rogério. Anota isso aí, querido aluno. Exatamente, galera. E a BR-364 aconteceu. Foi no governo de Juscelino Kubitschek, o famoso JK. Exato. Para quê? Para tirar a Amazônia do isolamento. Ela começa sendo chamada de BR-29. Então, olha só, BR-364, antigamente era BR-29, e foi no governo JK que ela começou a ser iniciada. Muito bem. Está aí a imagem de Juscelino Kubitschek, que visitou a nossa região aqui. E aí, professor Jorge? Oi. Eu gostaria de complementar uma informação em relação à construção da BR também. A gente verificou a questão do ciclo da cassiterita influenciando, né, também essa construção da BR-364, mas também a gente tem que contextualizar esse momento aqui no governo de JK. A gente sabe que a partir de 1950, no governo de Juscelino Kubitschek, vocês já estudaram isso na história, na própria geografia, quando falamos de industrialização, o Brasil vivenciava a chamada Revolução Industrial, aqui dentro do Brasil, com JK. E JK, ele priorizou o quê? A questão do transporte rodoviário. E aí foi surgindo que vários projetos de rodovias para garantir a integração nacional. Também outra situação que a gente tem que considerar, que ele estava trazendo para o Brasil a indústria automobilística. Aí eu pergunto para você, como que ele estava trazendo essa indústria automobilística para o Brasil e nós na época, não tínhamos ainda a estrutura adequada. Então, a ideia de fazer esse projeto de rodovia no Brasil também é reflexo desse processo de industrialização do Brasil, né, professor Jorge? Exatamente. Com a chegada da indústria automobilística. Exatamente. Inclusive, já que você tocou nesse assunto, só relembrando o aluno que a nível de geopolítica, né, econômica, exatamente, as multinacionais pressionaram o governo federal com certeza, galera, fazer essas BRs. Com certeza. É isso? Tipo assim,
Ué, JK, você quer que a gente venha para o país de vocês e você não quer fazer rodovia? Sem não, chance, você né? tem que fazer rodovia, não é para fazer ferrovia, não. Com Porque certeza. se fosse pela questão de lógica mesmo, por nosso país ser de dimensões continentais, seria ferrovias, né? Exatamente. Seriam ferrovias. Ferrovia não fura pneu, é isso? Com certeza. Não tem pneu para furar, não tem pneu para trocar, não tem buraco na estrada. Acidente, é trilho de né? aço. É, pois é, exatamente. Muito bem. É bem diferente. Então, nesse contexto da história do Brasil, geograficamente o Brasil ficou recortado por rodovias. Muito bem, exatamente. E aí, isso reflete, inclusive, até os dias atuais, Rogério, muito bem. Em algo que a gente chama de custo Brasil. Com certeza, é professor. isso? O petróleo que a gente põe no nosso veículo está relacionado, porque a gente precisa pagar caminhoneiro, pneu que estoura, mola, suspensão dos carros, né, Isso dos mesmo. veículos. Isso é o chamado custo Brasil. Então, o alimento, os alimentos, tudo bem com o preço alto por causa disso. O É transporte, né? isso? E isso se inicia aí, nessa época, né, das grandes inovações de logística no Brasil, Exatamente, galera. principalmente as BRs. E JK tinha o plano 50 anos em 5, é Exatamente. isso? Então, ele foi um presidente muito importante. Com Ao mesmo certeza. tempo que a gente faz essa crítica, uma crítica científica na área geográfica, a gente também tem que contextualizar ele como um grande estadista que Com foi. certeza. É isso, Rogério? Muito bem, professor Júlio. Beleza? Então, Tranquilo. vamos junto, vamos lá no quadro. Então, no dia 4 de janeiro, já haviam sido distribuídos os trechos até o local denominado Alto Paraguai, no estado Mato Grosso, onde estava assentada uma companhia do Exército. A gente está falando sobre o processo da evolução da BR-364, né, professor Isso. Jorge? No dia 3/1/1961, chegava a Porto Velho a primeira leva de construtores da BR-29 para realizar em 9 meses e 14 dias a desmatação, o desmatamento da época, né, professor? Isso. Fazer a limpeza da área. Isso. Além da limpeza, terraplanagem, permitindo em época de verão realizar em 30 horas uma viagem de Cuiabá a Porto Velho. Então, isso no verão, professor Jorge. 30 Isso. horas a média de deslocamento, né, de Cuiabá até Porto Velho, no início da construção da BR-29. Isso, aí essa desmatação, aí a gente está falando de muitos homens ali, principalmente do exército, pessoal ali do Batalhão de Engenharia e Construção do Brasil, Exato. né? Que faziam esse trabalho de desmatar a floresta e tratores fazendo essa terraplanagem. Que a terraplanagem seria o nivelamento, né? Nivelamento, jogar cascalho, Muito enfim, bem. esse trabalho aí de engenharia para a construção da futura rodovia. Exatamente. Olha aí, posso só falar no quinto beck que apareceu aí os soldados da época. Olha só, em 1970, Rogério, trabalhando na abertura da BR-364. Pois é. Olha só o trator. Trator que a gente tinha aí, altamente tecnológico para a época. Mas era o que tínhamos para o momento. E isso aí, mano, pode ter certeza que fez muitas estradas aí no Brasil afora. Com certeza. Então, a pavimentação, ela chega a Porto Velho. Olha só. E quem era o governador? Jorge Teixeira. Uma lenda da nossa história. Uma lenda deste espaço geográfico que chamamos de Rondônia. Como nenhum outro governador havia conseguido atingir o objetivo, imediatamente os opositores fizeram correr uma onda de boatos para que Jorge Teixeira, né, caísse em descrédito, porque ele queria pavimentar a BR-364. Mas aí teve uma questão política aí no meio, ok? Tinha os políticos do contra, políticos a favor. Então, política é feita disso, né, Rogério? Exatamente. Gente, sempre vai ter oposição, né? Com certeza, E sim. Jorge Teixeira teve também os seus políticos opostos a ele. Então, Jorge Teixeira, ele conseguiu
assinatura do ministro Eliseu Rezende na presença do presidente Figueiredo. Para quê? Para a construção, pavimentação da BR-364, do trecho entre Cuiabá e Porto Velho. Rogério, a pavimentação, esse asfaltamento, não é isso? Foi decisivo para o surto de desenvolvimento da agricultura e da criação de gado aqui na nossa regional, na nossa região, o que ocasionou um grande movimento migratório em destino à nossa querida Rondônia. Ei, professor Jorge, e estou verificando que você está citando aí o presidente da época, João Figueiredo, e a gente aí nesse período, em 1981, João Figueiredo ele assinou até o Polo Noroeste. Isso. Foi muito importante, porque o Polo Noroeste, ele assegurava o quê? Um dos objetivos, a reconstrução e a pavimentação da rodovia Cuiabá-Porto Velho. Então, já se pensava o quê? Nessa estruturação para poder garantir o quê? Esse deslocamento com maior facilidade para promover a ocupação mais intensa dentro de Rondônia. E aumentou, foi decisivo, né? Com certeza. Como diz o texto aqui, ó, a pavimentação foi decisiva. Exatamente. Para o surto de desenvolvimento da agricultura. Muito bem. É isso? Exatamente. Beleza. Porque era a proposta do governo, né? Uhum. Ele queria realmente integrar esse território porque garantia a ocupação do noroeste do Brasil. É isso aí. Bem, olha só. Lá na década de 70, o alto tráfego de transporte de madeiras, madeireiras, né? Migração, ônibus, a situação da BR-364, que ainda não era asfaltada, era deplorável, era horrível, Rogério. Com certeza. Não viu lá que no verão era 30 dias, imagina no inverno? Uhum. Quantos dias para chegar aqui, professor Jorge? Uhum. Olha, duas lendas aí, ó. Governador Jorge Teixeira, uma grande referência. Com certeza. Esse homem aí, gente, foi um grande estadista. É, Jorge Teixeira, ele tem... É nome de escola, é nome de BR, é nome... Desculpa, nome de bairro, né? Nome de cidade. Então, foi um grande governador, né, que tivemos no nosso estado de Rondônia. Aqui ao lado dele, esse aqui, de óculos, é o presidente da época, presidente Figueiredo. E aí nós temos aí a... Trajeto da BR-364, né? Que ela é muito extensa, galera. Olha só, o projeto lá do Polo Noroeste foi fazer o quê? Essa reconstrução da BR-364, 1981 até 1985, de Cuiabá até Porto Velho, né? Mas além de Porto Velho, ela vai até aqui o Acre e ela sai lá de Limeira, ó. Limeira até chegar no Mato Grosso, Mato Grosso, Rondônia, e até o Acre, né, professor Jorge? É, isso aí. A gente vê aí o trajeto da BR-364. E aí a gente entra no momento importante aí sobre a história de ocupação mais intensa do estado de Rondônia, que foi a partir desse ciclo agrícola, né, com a abertura da BR-364. Então, esse ciclo foi marcado pela implantação de projetos como o Polo Noroeste, que eu falei até há pouco para vocês, e a abertura da BR-364. Então, a partir desse momento, permitiu a entrada de um grande fluxo migratório no estado de Rondônia. Em 1960, inicia-se o processo de colonização espontânea na região, quando o governo federal considerou o centro-oeste do país como uma área prioritária para o desenvolvimento nacional. Então, a gente consegue observar, né, esse direcionamento de governo, são políticas públicas, né, que visam muitas das vezes a integração, desenvolvimento de uma área. Então, foi criado, ó, implantado o Programa de Integração Nacional, conhecido como PIN, pelo Decreto-Lei de 1164, de abril de 1971. A partir desse projeto, a gente vai começar a verificar uma integração maior do estado de Rondônia e um fluxo maior de pessoas em direção ao nosso estado. Olha só, Rogério, então, nesse período, Rondônia, ele tinha toda a sua jurisdição da União,
Exatamente. Ou seja, a União era responsável por Rondônia, porque nós ainda não éramos Estado. Exato. Nós não tínhamos autonomia como Estado. Okay? Exato. Nós éramos território. E aí houve uma distribuição indiscriminada de terras para colonização. Exato. Então, quem é o responsável por fazer essa colonização? O INCRA. Então, o INCRA ele faz um assentamento de forma desordenada no estado de Rondônia. E aí, a gente vai ter dois grandes projetos. O projeto de integração de colonização, projeto integrado, né, de colonização, o PIC, e o projeto de assentamento dirigido. O PAD. Isso. O primeiro, PIC, né, projeto de integração de colonização, projeto integrado de colonização, foi o de Ouro Preto. Foi implantado lá na década de 70, na região de Ouro Preto do Oeste. Assentou 5.162 famílias, cada qual em uma área de 100 hectares. Olha, é uma área considerável. Com certeza. E detalhe, Rogério, 0800, tá? Terra era dada aqui aos rolos, meu amigo. Exatamente. Tá? O segundo projeto foi, em 1971, na região de Guajará-Mirim, denominado PIC Sidney Girão, onde surgiu a cidade de Nova Mamoré. E nesse projeto foram assentadas 3.686 famílias, em lotes rurais, também de 100 hectares. Exato. E aí, tipo assim, quando a gente fala desses projetos, o professor Jorge falou uma coisa bem interessante. Não era vendida as terras, mas assim, o INCRA estabeleceu algumas regras para a doações, principalmente desses lotes maiores. O cara tinha que produzir, ele tinha que já ter alguma experiência em fazer financiamento, porque esse carinha muitas das vezes vinha lá do sul do Brasil, fugindo da mecanização, fugindo buscando o que? Terra, porque lá faltava terra. Então, o INCRA, no primeiro momento, estabeleceu alguns critérios, entendeu? O cara tinha que ter experiência, ele tinha que produzir, mas as terras não foram vendidas, como o professor Jorge falou. Lá em 72, foi implantado o PIC Ji-Paraná, na região do Seringal Cacauau, à margem direita do Rio Machado, lá na região de Ji-Paraná, né? Porém, antes mesmo da distribuição dos lotes rurais e algumas famílias de imigrantes do Sul e Sudeste, chegaram, acamparam e permaneceram às margens do Igarapé, Pirarara, com a BR-29, onde surgiu a cidade de Ji-Paraná. Olha só como uma coisa vai fazendo surgir a outra, né? Exatamente. Então, foi os PICs que também impulsionaram o surgimento de muitas das nossas cidades. Com certeza. Beleza? Então, com esse PIC de Ji-Paraná, vai surgir a cidade de Cacoal, Ministro Andreasa, Rolim de Moura, Santa Luzia, Novo Horizonte e Alta Floresta e Alto dos Parecis, onde foram assentados 4.756 famílias em lotes rurais, também de 100 hectares. Olha aí, professor, Ji-Paraná, 1970. Faltava alguns anos para você nascer, né, Rogério? É, exatamente, aí. É. Quase 17 anos. É? Ah, tu quer dizer que tu é novinho, né? Ah, tá. Aí nós observamos um espaço, né, professor Jorge? Uh-huh. Em pleno desenvolvimento. Nenhum asfalto. Nenhum asfalto, mas a gente já consegue ver a expansão dessa mancha urbana, né, em 1970. Ó. Isso. Uma grande área devastada, né, para a construção aí de Ji-Paraná. Em 73 foi implantado o PIC Paulo Assis Ribeiro, que deu origem à cidade de Colorado e às cidades vizinhas. Foi muito importante para o desenvolvimento de Vilhena, que surgiu como localidade a partir da instalação do posto telegráfico, lá de 1911, feito pela Comissão Rondon. Olha só, Rogério, então, vai... Vilhena também, nesse caso, ainda estava, né, digamos que pequena, né? Mas tanto a abertura da BR quanto a implantação do projeto Paulo Assis Ribeiro, de colonização, vai dar esse impulso para Vilhena aumentar o seu desenvolvimento. Exatamente, porque Vilhena, né, ela, lá do período, surgiu a partir, né, da,
daquelas, dos postos telegráficos, né, professor? Uhum. E todos esses processos, todos esses projetos de assentamento têm como executor o INCRA. Não esqueço esse nome, meus queridos alunos. Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária. É isso, Rogério? Exatamente. Então, esses projetos, eles concediam lotes, né, de 50 a 100 hectares, assistência técnica rural. Essa assistência, podemos dizer, Rogério, com toda certeza, que é entre aspas. Exatamente. Não é aquela assistência técnica que os alunos hoje veem os pais deles tendo. Embrapa, Imater, é isso? Nada disso. É, CEPLAC, então antigamente um negócio bem mais rudimentar. Tinha menos, era um assessoramento muito, muito frágil. SEAGRE também hoje em dia. SEAGRE, exatamente. Então nós dois estamos no céu em relação à inovação de assessoramento na área agrícola. Com certeza. Beleza. Além também do INCRA fazer essas estradas vicinais, que ainda tinham lote de 100 e 250 hectares, que se caracterizavam pela interferência parcial do governo e contemplavam pequenos empresários rurais. Ou seja, as terras maiores também eram dadas para médios e pequenos empresários. Que, como você falou anteriormente, eles também tinham que mostrar que tinham capacidade financeira para manter um negócio aqui. Com certeza. Isso. E muitos deles se depararam com esse latossolo, com esse solo infértil, e muitos deles abandonaram, Rogério. Exatamente. Você acabava deixando a terra, só desmatando. Desmatamento, poluição, né? Por causa da queimada. E com o tempo não tinha a produtividade que eles queriam. Exato. Não tinha aquele estudo mais minucioso. Com certeza. Que vai vir lá com o Planafloro. Muito bem. Isso, estamos falando da década de 70. Exatamente. Então, outros projetos, temos aí o PAD Burareiro Arinquemes, que assentou aí 5.585 famílias. O PAD Marechal Dutra, 4.667 famílias. O PIC Padre Adolfo Rol, que foi lá aí na região de Jaru, Pique de Paraná, Rolim de Moura, e o Par Machadinho, que já foram os últimos, que era o projeto de assentamento rápido e o projeto de assentamento rápido também de Urupá. No total de famílias assentadas pelo INCRA na década de 70 foram 23.630. E a população residente no território de Rondônia, segundo o censo de 1970, era 111 mil habitantes. Olha só. Aí, olha só quanto nós... Como foi o fluxo muito intenso. Exato. Na década de 80, já era 491 mil habitantes. Isso era um absurdo, Rogério. Foi um ciclo muito intenso de chegada de pessoas de todo lugar do Brasil. Olha só esse gurgel, quanto que esse gurgel andou, meu amigo, trazendo gente para lá e para cá. Exatamente. Olha, os ônibus chegavam toda hora, vindo de vários lugares, indo e voltando, buscando gente. Muito bem. Olha aqui, me chama a atenção aqui, ó, Casa Paraná. Aí a gente observa Paraná. Por que Paraná? Porque grande parte dos nossos imigrantes são sulistas, né, professor? Isso, Jorge? Exatamente. Boa observação. Então, Rogério, olha só. Então, nós tivemos esse surto aí de grande quantidade de pessoas vindo no ciclo agrícola. Muito bem. E aí, para a migração para o estado de Rondônia, o governo federal teve uma grande participação a partir das propagandas. Aí tinha os slogans, Amazônia, integrar para não entregar. Marcha para o Oeste, também, governo federal, Rondônia, o novo Eldorado, né? Tipo assim, para chamar a atenção como algo que era maravilhoso aqui dentro desse território. E quando os nossos destemidos pioneiros chegavam aqui, não era nada disso, Rogério. Exatamente. Nossos queridos alunos podem conversar com os pais deles, com os avós, para contar melhor essa história que essas pessoas aí das antigas, Rogério, tem muita história bonita para contar. Verdade. É isso? Então, o ciclo agrícola, em pouco mais de uma década, proporcionou ao território federal de Rondônia as condições econômicas, sociais e políticas necessárias para que fosse transformado nosso querido território federal de Rondônia
em estado. Exatamente. É isso? E se tornar a 23ª unidade federativa. Coloca aí o ano, só para lembrar aí embaixo, aí, 1981. Para o aluno anotar. É isso aí. Então, o slogan, né? Olha aqui, um marketing de como era feito, tal, o pessoal vindo para cá dizendo que era muita produção, tal, tal, e que ainda estava conversando, né? Então, o começo realmente foi difícil. Olha aí, ó, a campanha aí, ó. Muitas pessoas estão sendo capazes hoje de tirar proveito das riquezas da Amazônia, com o aplauso e o incentivo da Sudam, com o aplauso e incentivo do Banco da Amazônia. O Brasil está investindo na Amazônia, oferecendo lucros para quem quiser participar desse empreendimento. A Transamazônica está aí, a pista da mina de ouro. Comece agora, faça a sua opção pela Sudam, aplique a dedução do seu imposto de renda. Então, o governo, até incentivos aí, de imposto de renda, ele concedia para quem via para essas regiões, né, professor Jorge? É, e era mais ou menos assim, tá, Rogério? Uma pessoa aqui do INCRA subia aqui em cima do caminhão, falava: "Ei, seu Zé Maria da Conceição!" Aí a pessoa levantava a mão: "O seu lote é o 45, vai lá!" Desse jeito. "Agora é a Dona Maria! Seu lote é o 57. Era assim, cara. Muito sem bem. Sem fazer nenhum tipo de levantamento antes do terreno, simplesmente foi só topograficamente separados. Exato. Mas não foi feito um estudo de solo. Com certeza. Isso deu um problema absurdo para a questão ambiental. Exato, professor. E aí, ó, o grande caminho para a integração. Então, a gente tinha aí, olha só, lá do sul-sudeste do Brasil, a rota para chegar nesse caminho aí de oportunidade, como falamos há pouco, o novo Eldorado. Beleza? Fechou, professor Jorge? Fechou, meu amigo. Beleza. Então, aqui, a gente vai agora ali tomar um café e daqui a pouquinho a gente volta para revisão. Valeu, tchau. Tchau.